E aí, meu pessoal, um bom dia para todos vocês. Hoje, o vídeo de hoje, eu vou lá na barragem do governo, que fica próximo daqui. É do outro lado dessa serra daqui que a gente tem aqui, do outro lado já é a barragem. Dá uns 3 ou 4 quilômetros daqui lá. Aí a gente vai lá fazer uma filmagem, mostrar a vocês que ela encheu, com essa chuva que deu, ela encheu e transbordou. Aí lá está correndo muita água e descendo muito peixe, o pessoal estão pegando lá muito peixe. Aí meus irmãos querem ir lá fazer uma pescaria, Heraldo mais Arnaldo. Aí vamos pegar minha rede de arrasta, aquela que eu fiz, e vamos levar para lá. Vamos levar para lá para a gente ver se nós capturamos algum peixe grande. Que está saindo muita xira, carpa, traíra. O pessoal já pega a traíra até com 7 quilos lá. Ninguém sabe se sai hoje, né? Ninguém sabe se sai a primeira hoje, né? É. Porque eles já pegaram muitos e ninguém sabe se ainda está descendo o peixe. É gente que sempre eles pegando. Costumam descer mais à noite. Mas já é 8 horas, eu não sei se já tem muita gente lá, filmar, né? Você vai só filmar, eu tô com vontade de só filmar, porque o Reduz então, só pega duas pessoas. Aí é Aldo Marlau dizendo que vão entrar na água. Se eles entrar, eu fico só filmando. E se eles precisar de mim, eu mando eles... mostrar e eu entro também, né? Paixão também vai ficar filmando lá os meninos. Vai de moto, né? Aí nós vamos mostrar tudo isso a vocês hoje. Vai ser uma aventura bonita. Né? Deus quiser. Agora eu vou ficar. Vou lá, minha nega vai ficar. De outra vez eu vou só com minha linda esposa e Letícia. Para nós ir, nós três. Né? Olha aí, minha gente. A coisa mais linda do mundo aqui da natureza de Deus. Espia só aqui para baixo, a cachoeira que se forma com a correnteza da água aqui da barragem. Pega daqui, ó, e a barragem se estende aqui para cima, vai longe. Ela não tem sei quantos quilômetros aí para cima, não sei nem a quantidade certa, que é muitas grotas. E ali embaixo, já embaixo no poço, tá Bi, que tem o canal Bi Mendes Construção. É o marido da Joelma, da minha cunhada. Tá ali pescando com os meninos, já chamou a gente para ir olhar lá. Aí nós estamos indo para lá agora para mostrar a pescaria deles. E depois a gente ainda quer também pescar com uma redinha minha que eu trouxe. Vamos lá. Lá embaixo eu mostro mais. Tá aqui os meus irmãos aqui, Heraldo mais Arnaldo. Paixão ali, ó. Estão tudo aí. Ameaçando uma pescaria. Olha só, minha gente, que maravilha aqui, ó. Nesse ângulo aqui. Muito lindo, as coisas de Deus é bem feito. A natureza é linda, a água que Deus manda. E aqui foi a construção dessa represa aqui. Ainda um primo meu participou aqui, Antônio de Tia Inocência, de uma tia minha. Aqui embaixo tem uma rede que botaram ali, ó. Daqui a pouco eu vou chegar lá mais perto, que eles estão pescando baleia. Eu vou lá mostrar a vocês se eles já pegaram algum peixe. Vamos lá, aqui já tá bonito demais, mas vamos ver o resultado dos peixes. Ali os meus irmãos ali, ó. Bastão, todo mundo. Aí aqui, minha gente, fizeram uma cabanazinha. E desde a cedo da madrugada que eles pescam. Aí já fizeram fogo aqui, ó. Estão assando uns pedacinhos de xira, traíra. Esse aí, compadre. Não é isso aí, meu compadre? Vamos aqui. Vai encerrar a pescaria por hoje. Vai encerrar por hoje, né, meu compadre? Desde madrugada que eles estão aqui pescando. Já pegaram uma xira grande, não foi? Foi.
Já comeu a metade? Já comeu a metade, foi. O resto ninguém sabe onde botar. Né? E ali está o meu irmão, meus dois irmãos, meu primo ali, meus dois primos ali, ó. Tentando pegar mais uma xira. Vamos mostrar aqui, que aqui tá meio, o acesso está meio ruim. Muita lama, mas está bonito. Espia aquela velocidade da água ali, ó. Tá bonito demais. Mas é ali, meu primo ali. Heraldo velhinho tá ali. Aqui botaram um arrastão pra ver se sustenta os peixes aqui, pra não deixar descer, pra ver se a gente consegue pegar algum. Foi até meu compadre que botou esse arrastão. E Heraldo tá tentando ali. Mas a velocidade da água é muito grande. Eu acredito que não dá para pegar não o peixe, porque levanta o chumbo embaixo. No meu pensamento, mas pode até acontecer. Nada, olha, tá vendo? Ô Heraldo, tenta um aqui nessa moita aqui, ó. Nessa moita aqui, ó. Sim. Nessa moita aqui, ó. Que os... É, faça assim pra ver se pega algum. Que os peixes que descem, eu acho que eles procuram se esconder. Laça bem direitinho até a beiradinha aqui, ó. Cuidado aí nos espinhos. Tem espinho. Aí vamos ver aqui agora. Vai, primo velho, bota quente aí. Tanja aí o peixe. Ei, agora eu tô pensando que vai sair alguma coisa aí, viu? Bora, levanta. Ei, tá nada. Mais uma tentativa. O peixe desceu muito, foi ontem, foi no dia que ela sangrou, que ela transbordou. Aí desceu, mas agora já deu uma baixada também, o volume da água já diminuiu mais, que era mais do que esse. Aí tá descendo menos peixe agora. E eles ali, ó, tem que estar limpando, tirando o mato para não ficar muito pesado para a rede suportar. Já vão tirar a rede? Vamos olhar que vão tirar a rede grande agora. Vão tirar pra fora a rede, hein? Ô compadre, pegaram algum nessa rede já? É só para o peixe. É só para talhar. É difícil ficar nela, né? Pode cair o peixe aqui. É. Pode cair o peixe aqui. Pode. Como é o... Eles botaram essas pedras para prender o chumbo. Olha, já tem um peixinho aqui, ó. Uma traíazinha já tá aqui. Verdade. Já começou bom. Se essa xia tiver dentro de puxar aquelas, ó. Mineirar tá fazendo aqui, pegar do chumbo, né? É assim, ó. Oi. É no cordão do chumbo. É. Pra fazer seio. Vão tirando as pedras. Vai lá, compadre, dá uma orientação a eles. Estão tentando. O que saiu até agora foi uma trairinha. Ali tá preso com aquelas estacas de madeira, ó. O menino tá tirando e jogando fora. Que é pra ir soltando o cordão do chumbo. Estão chegando no final já ali, ó.
Até agora nada. Nada não. Saiu uma trairinha ainda. O ouro. Só olhar essa paisagem aqui, é muito lindo, ó. Isso aqui é lindo demais. Nada, não saiu nada. Somente a trairinha. Mas tá bom, foi boa a tentativa. Aqui vai o meu irmão aqui, ó, mostrando de frente as cachoeiras aqui. Olha aqui, minha gente, vamos finalizar o vídeo mostrando mais um pouco dessa linda cachoeira aqui, ó. Meus irmãos aqui já vão saindo também, que não conseguiram pegar nenhum peixe hoje, mas já tem peixe pega ali, que me pegaram na parte de manhãzinha. O padre me pegou, mas meus primos ali. Eu vou ficando por aqui. Espero que todos vocês gostem do vídeo. Um abraço para todos vocês. Um bom final de semana. E fiquem todos com Deus. Vou mostrar aqui a minha pessoa aqui de frente, essa maravilhosa cachoeira. Realmente, fiquem com Deus.